senão eu vou puxar a porra do pino! Fala, senão eu vou explodir a cabeça da tua filha! Como é que o senhor tem que ser no pai de um monstro? O jovem que tinha tudo. Pedro se perdeu, pai. Eu tô falando de você. Você tem que sumir e desaparecer. Foge. Vai levar tudo? O que é isso? Mete lá, Pedro. Mete o pé. Vai acabar sozinho. Pode ficar vindo aqui, não. Me ajuda. Ninguém sai de um grupo desse assim. Não vou falar em queima de arquivo. Você vai me deixar aqui, sozinha? Qual foi, Dom? Pedro Dom não existe mais, mané. Quietinho aí. Levanta devagar. Tu tá achando que esse teu olho azul vai te salvar de alguma porra? Me solta, porra! Isso é um monstro.